Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai fazer slime com uma pessoa muito especial, a minha amiga lá da escola. Cadê o meu E não esqueça de deixar o like e se inscrever. Agora eu vou fechar o olho dela e vou embaralhar a cola. Eu vou fechar ela vai o olho. escolher uma cola e aqui tem glitter. Vamos lá. Tô com o olho muito fechado. Fecha, não pode olhar. Tá, não tô olhando. Pode olhar. Não pode olhar, pode escolher. Pode olhar. Sobre cor escolhido por você. Você. A roxa. A Eu vou Isabel. usar a branca, né, claro? É, né? Vamos lá. Olha o estado disso. Vamos lá. Vamos botar nesse potinho aqui mesmo. A cola, vai. Vem? Não tô te vendo. Pronto, vai, vamos botar só o fundinho do pote. Me dá um pouco mais, senhor. Não pode, você tirou. Eu também queria a sua. Tá bom, só o fundinho do pote. Tá bom, Calma. só o fundo do pote que eu vou também tirar. Não dá mais. Mais um pouquinho. Deixa eu botar mais Bota mais um pouquinho. Tá bom. Calma aí, isso. Pega, tem que pegar outra colher pra gente fazer. Agora eu não achei nada. Ah, é. Não vai dar. Eu tenho aqui alguma coisa. Calma aí, que eu vou pegar uma aqui, ó. Falta. Vai ver que não. Ela vai mexer com o lápis, eu vou mexer com a cor. Vamos lá. 3, 2, 1, vamos mexer. Mexer a cola, né? Aqui a gente chama de mexer. Pronto, agora eu vou botar os glitters. Vamos fechar os olhos uma da outra. E a gente vai pegar. Ela começa agora. Ó, tem vermelho e verde. Vai, vamos baralhar, Isabel. Fecha o olho, Isabel. Eu vou fazer fila, tá? Tá. Calma aí. Vou fazer rápido. Vai, pode ir. É quantos? 2 ou 1? É 2. Esse. Sim. Esse aqui é meu pote do olho. Aqui. Tá, e eu vou ter que pegar a mesma cor que você pegou. Ó, Verde e vermelho. Vamos lá. o mesmo que eu Aí, ó, verde e vermelho. É só a tampa, só o fundinho da tampa, Isabel. Aqui, ó. Tá bom. Só isso aqui. Está. Tá maluco. Deixa eu ver. Tá bom. Calma. Eu também vou botar isso. Agora é o meu. Tá bom, Isabel. Tá muito bem. Pronto. Agora Agora eu vou mexer porque eu já acabei. Fiz caca. Aqui vai ficar bonita. A tua também vai. A tua vai ficar igual a minha. Mas vai ficar toda branca. Isabel, acho que quando a gente botar. Gente, a gente somos maluca. Aí a gente vai ativar com esse slime preto aqui. Aí deixa eu ficar slime preto. Tá bom, Isabel? Agora vamos ativar. A gente vai ativar com esse slime aqui mesmo, gente, porque nem eu e nem ela temos dinheiro para a gente comprar ativador. Se A gente você tá falar, falando. poderia só trazer o ativador. Nós fazíamos, até tem. Mas ela não me falou. Eu também não trouxe. Eu ia te mandar mensagem. Gente, quem não me segue no like é Manuela, normal, com M letra maiúscula. Vai lá, tô com a foto do Gabigol, vocês me sigam. Só tem 2 inscritos, né? Tadinho. Daqui a pouco eu vou botar a minha mão no chão. Pra ter que ter um bom gosto. Tem que mexer bastante para absorver as flores e dar consistência. Tá, vai, fala Olha, baixinho. Então. gente, olha só isso. Tá dando a mesma consistência. Aí vamos trocar? Não, vamos trocar. Tá bom, você vai mexer a minha. Não, é tocar um negócio. Eu quero ficar com o lápis. Tá.
E tá bom, né? Tira, fica assim mesmo. Deixa eu sujo, tá? Pronto. Ai, Cristo. Deixa eu ver como é que tá. Por que uma coisinha estranha? Botei aqui. E eu tô toda gavetada. Vamos tirar uns pra cá. Botar as coisas pra cá. A cola aqui. Os livros. Cadê o outro? Aqui, verde. Guarda. Bota essa. A gente vai botar a moeda no final. Vou botar mais um pouco. Ai, tem que limpar minha mão. Todas. Olha! Se vocês vierem aqui também, né? Aqui em casa, que é no Rogentil de Ouro, venham pra cá algum dia. Fala que é meu fã, aí a gente faz um vídeo pra gente. Esqueci de falar meu nome. O nome dela é Isabel, gente. Eu esqueci. Gente, meu nome é Isabel, eu esqueci de falar. E ela tem quantos anos agora? 9. Eu também. O menino tá bem Olha ali. dando ponto. A minha já tá vendo. Ele tá dando mais ou menos, gente. Daqui a pouco, se não der tempo, a gente faz a parte 2, tá, gente? A gente vai fazer. Se vocês verem a parte 1, vocês também poderão ver a parte 2. E se vocês não saírem do vídeo. Esse barulhinho é legal. Ó, barulho agora. Trabalho do plástico. Ó o barulho. Então, acho que eu vou tirar a minha do pote. Gente, a minha tá muito roxa. Ela tá roxa bem escuro, gente. Calma aí que eu vou mostrar pra vocês. Aí, quem vem pra cá da vida de um like, né? Ou do like, pode ganhar essa slime roxa. E do youtuber também. Se você ser famoso e me der alguma coisa, eu posso dar essa slime gostosa, feita por Manuela. E essa slime gostada, feita por Isabel. Olha, gente, Deu a certo. cor deu A minha muito ficou certo. cor de preta. Ficou tipo... Olha a minha. A dela ficou cor de cinza. A minha ficou roxa. Um roxinho bem escuro. Eu quero passar pra vocês que eu quis ficar preto. Então, um roxinho meio gostosinho. Vou desligar o pote. Aí, tchau, gente. Se inscreve no canal. Deixe seu like. E deixe seu like e não se esqueça de se inscrever.